Olá, eu sou o campeão olímpico Carlos Lopes. Eu queria me fazer acreditar a mim mesmo que isto era um mundo de rosas. Infelizmente, temos muitos espinhos. É, temos muitos espinhos. Porque muita coisa se transformou. E muita coisa se transformou não para melhor, mas para pior. Infelizmente. Não quer dizer com isto que não haja valores com um valor extraordinário. Nós vimos aí o desporto escolar, miúdos, com umas aptidões, com umas condições simplesmente. Epá, e temos jovens ainda hoje, júniores. Não temos muitos, mas temos alguns com um valor extraordinário. Agora eu digo uma coisa. Valor físico, está-me a dizer. Por físicos quando, e de corrida, sabem correr, são tipos muito inteligentes a correr, pá, têm postura, têm tudo. Simplesmente há pessoas que não têm muita pressa. Foi aquilo que eu disse, há falta de paciência para estes jovens. Não os deixam crescer. Não os deixam ser maduros e de fazê-los com que eles cresçam naturalmente e aprendam o que é que estão. Isso é isto que eles querem mesmo. Não é? E isso dói, faz doer, porque esta nova geração são pessoas, como já disse, inteligentes, mais altos, mais competentes, mais rápidos. Têm tudo. Têm tudo. E nós, pela nossa maneira de ser, destruímos. Destruímos. Queimamos etapas, então. Queimamos etapas, sistematicamente. É uma pena. E espero que está na altura de aprenderem com os erros. Está na altura de aprenderem com os erros. Parte sim. E depois é assim, a aposta da Federação não foi o meio fundo. Sabemos nós que a nossa composição física está muito longe de ser aquela adequada para as disciplinas técnicas. Há situações pontuais. É verdade que há. Mas quem é que deu nome ao atletismo português? Foi meio fundo. Pelos seus resultados, pela forma como estavam. Criaram-se condições para todos os países virem a Portugal saber e aprender connosco. Portanto, eu quero dizer que nós temos todas as condições. Continuamos a ter um país maravilhoso para a prática do desporto, nomeadamente no atletismo. Jovens, como já disse, de grande qualidade. Agora, vamos dar tempo ao tempo, vamos ter paciência, vamos ser justos com os jovens, vamos ser justos, que às vezes não somos. E quando se tudo quer, nada se tem. E eu peço, uma vez mais, que a Federação junte todos os técnicos, formem uma equipa técnica a nível nacional e cada um por si diga o que sente e fazer um treino tipo, enquadrado, com os novos jovens. Porque o meu era realmente mais em força, mais individualizado, mas criou as condições. Hoje, como já disse, tudo mudou. Há que mudar a fórmula para criarmos as condições para o futuro destes jovens. Eu agora sinto o nome de repente, não, mas lembro-me, por exemplo, da rua no atleta do esporte, que é o Nuno Pereira, que é madeirense, que tem umas condições extraordinárias. Já foi campeão da Europa de Júnior, não sei quando, portanto, entre outros. A Mariana Machado, por exemplo, tem uma treinadora já com muita experiência, que é a Sameiro, e que está a criar uma condição extraordinária, está a dar aquilo que realmente, que é tal problema, treino adequado à menina, paciência, e gerir isto de forma concreta e objetiva. Tão simples quanto isso. A Sameiro poderá ser uma das técnicas que pode ajudar muitos outros técnicos. João Campos, também outro.